Você está tendo algum problema com um fornecedor? Ou então quer saber se aquela empresa é confiável para negociar? Neste vídeo, nós ensinaremos a você como registrar a sua reclamação no Reclame Aqui, como fazer uma avaliação e até mesmo como conferir se aquela empresa de fato merece a sua credibilidade. Nos acompanhe após a vinheta. E estamos aqui no site do reclameaqui.com.br e eu vou estar ensinando a vocês a como verificar se essas empresas são bem avaliadas ou não são. E antes de mais nada, é bom dizer que se deve comparar empresas que estão dentro do mesmo segmento de atuação. Por exemplo, em telecomunicações eu vou comparar TIM com Vivo, em bancos vou comparar Santander com Bradesco, Itaú e assim em diante. Então vamos lá fazer a nossa pesquisa. Eu vou colocar para pesquisar sobre a empresa TIM e de imediato nós conseguimos ver que ela tem uma excelente nota na plataforma do Reclame Aqui. Como vocês podem ver, uma nota geral de 8,6. As pessoas disseram que 97% das suas reclamações foram respondidas, 76%, quase 77% disseram que voltariam a fazer negócio, um índice de solução maior do que 90% e uma nota geral de 8 pontos. E aqui nós também temos outras métricas. Resolveu 90% dos problemas e respondeu 97% dos problemas. E quem viu sobre a empresa TIM também comparou com a empresa Vivo, com a TIM Ultrafibra, no caso de internet, claro, ou imóvel, que são empresas que estão dentro do mesmo segmento de atuação, como eu comentei com vocês. Nós também conseguimos verificar quais são as principais reclamações, e as pessoas disseram que quase 19% se tratam de cobrança indevida, quase 31% sobre planos pós-pagos, quase 52% sobre telefonia celular em geral. E agora nós vamos ensinar como registrar uma reclamação. Nós vamos escolher uma empresa contra a qual nós vamos fazer a reclamação, contar o título da história e também um pouco mais sobre o problema vivenciado. Eu já deixei preenchido para economizarmos tempo. Vamos colocar o número do celular e clicar em continuar. Após isso, nós vamos subir o anexo, fundamentando melhor a nossa queixa. Vamos aguardar carregar, continuar. Vamos classificar o problema. Vou colocar como cobrança indevida, relacionada a anúncio, que é o meu caso, e, por fim, enviar a reclamação.